E aí pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Sou Miguel Carvalho, para quem não me conhece. E hoje eu vou levantar o meu cartão de cidadão português. Uma coisa que durou 5 anos para conseguir, pessoal. Vocês não sabem a luta que foi para conseguir adquirir esse cartão, ou seja, a nacionalidade. Então, hoje chegou o dia, né? Já recebi a carta, que eles enviam uma carta para nós, quando já está disponível o cartão para ser levantado. Então, bora lá para o conservatório. Esses momentos assim que você nota o quanto é difícil a minha vida, tá? Batalhar bem aqui. Sair da Angola, vocês não esperavam chegar aqui e tentar conseguir a documentação também um bocadinho, mas graças a Deus deu tudo certo. Já feito um discurso. Esse aqui eu agora acredito. Sim, mas ao lado, do comboio. Não, consigo fazer tudo. Tudo. Mostras o lado do comboio. Não posso mostrar minhas informações. O lado do comboio. Mas mostra para a tua cara. Pois o que? Sim, o cara vai ver. Estamos aqui a brindar Miguel, a documentação do Miguel. A documentação do Miguel, a nota do Miguel. Finalmente chegou o dia. Miguel, tudo a correr bem. Estamos com parabéns. Com isso possas conquistar tudo o que desejas. Muita saúde. Muita alegria.